Na nossa aula de hoje, nós vamos estudar o uso do verbo estar no presente de indicativo em espanhol. Lembrando que o uso do verbo em espanhol e em português é igual. Nós usamos principalmente o verbo estar para falar sobre um estado de ânimo, um estado de saúde ou um estado físico. Também usamos para falar sobre a localização geográfica ou sobre o lugar onde possa estar uma pessoa ou uma coisa. Conjugação do verbo estar em presente de indicativo. A conjugação do verbo em espanhol geralmente é feita tirando a finalização, que pode ser AR, ER ou IR. No caso do verbo estar, a finalização é AR. Para conjugar, nós tiramos o AR e usamos o resto da palavra, que chamamos de radical. Então, para conjugar o verbo, usamos o radical mais as finalizações específicas. Na primeira pessoa do singular, nós usamos o radical mais a finalização oi. Na segunda pessoa do singular, nós usamos o radical mais a finalização as. Para conjugar os tes, nós usamos o radical e a finalização a. Essa também é a finalização usada na terceira pessoa do singular. Como eu disse anteriormente, na terceira pessoa do singular, nós continuamos usando a finalização a. Primeira pessoa do plural, nós mantemos o radical e usamos a finalização amos. Segunda pessoa do plural, nós mantemos o radical e usamos a finalização as. Ustedes, nós conjugamos com a finalização an.
Também usamos a finalização -ã na conjugação do terceira pessoa do plural. Nossa aula hoje se encerra aqui. Não esqueça de responder à nossa atividade.